E vai dar início a saída de bola, o Santa Rita. Autorizado, começa! Segundo jogo da semifinal da Copa TV Leme, Rio Claro e Santa Rita. Santa Rita e Rio Claro já vem trocando passes aqui. O Rômulo, camisa 8 do Santa Rita. Ele penteia, toca ali rápido com o Gabriel Martins. Toca aqui embaixo com o 18, o Gabriel. Driblou bem o João Pedro. Pisou na bola, saiu uma caneleira ali no chão. Tocou no Gabriel Martins, ele vem pra batida. Bateu pra fora o Gabriel Martins. Então, o juizão já alerta ali. Teve uma caneleira que saiu do meião. Só reposição aí pro Rio Claro. Camisa 8 lá é o Juliano. Já vem conduzindo, a equipe do Santa Rita vai se postando, vai cercando, vai marcando bem a equipe do Santa Rita. O João Tiburcio, ó, parente do goleirão Tiburcio aqui, ele teve presente nas outras transmissões, deixando a sua torcida. João Pedro já vai fazendo a parede, tentou o passe, não conseguiu. Rômulo no contra-ataque, pedalou, bateu. Pedalou muito bem, puxou para a perna esquerda. Tinha a chance do bate, né, do chute, mas sofreu a falta. Falta perigosíssima para o Santa Rita. Será que abre o placar numa falta? Quero ver gol de falta hoje, será? Será que sai um já gol de falta, Bia? Vai começar assim? Se começar essa semifinal com gol de falta seria uma emoção, seria emocionante. Mas do outro lado também temos o Rafael Breda, um excelente goleiro. Faz excelentes defesas, vem sendo destaque aí. Ele estava sentindo uma lesão nos últimos dois jogos, né? Não conseguiu jogar o tanto que a gente já viu ele jogar. Mas já está de volta, já está pronto ali, armando a barreira. Eu vejo ali o camisa 4, Dodô, e o 8, Rômulo, posicionados para a cobrança. Está autorizado. Já sai da bola o Rômulo, o Dodô está olhando para o gol. Vai bater, bateu o Dodô na barreira. Acertou o João Pedro. O Dodô entrou só para bater a falta. Ele bate bem, pega bem na bola. Já volta o Luizinho. Luizinho está em quadra. Ele que é um das febres aí do Santa Rita também. O pessoal gosta dele. Deixa o voto de craque da galera se você quer o Luizinho como craque da torcida. Rômulo troca passe com o Gabriel Martins. Vai se movimentando o Santa Rita. Rômulo dribla bem. Puxou para a perna direita. Olha a batida. Breda faz a defesa. Já elogia bastante o banco do Rio Claro. Matheus conversando muito ali com o pessoal. Uma excelente defesa. Boa chegada do Santa Rita. Melhor ainda a defesa do Rafael Breda. Tiburcio está ali adiantado. Já está aqui a equipe técnica do Santa Rita conversando. Gabriel Martins na cobrança do lateral. Do escanteio, perdão. Tá ali o Michael, camisa 12. Tocou no Gabriel Martins. Vai, trocando passe. Luizinho. Luizinho, belo passe do Luizinho. Vai bater o Michael. É gol! Gol do Santa Rita! Rapidinho abriu o placar o Santa Rita numa troca de passes. Que excelente passe teve. Deu ali o Luizinho. Michael acabou de entrar e já abriu o placar do Santa Rita, Bia. Começou com tudo, hein? Começou com tudo. Começou a 220 por hora o jogo. Camisa 12, Michael acabou de entrar. Já vamos anotar aqui pra gente não se perder. E ali Rio Claro já pediu uma parada pra já pediu um tempo técnico, né? Pra ajustar o erro. O Luizinho achou um excelente passe ali pro Michael, né? O Michael chegou batendo forte de pé direito, bateu bem. Não teve chance pro Rafael Breda bater. E tempo técnico, tempo para os ajustes. Agora tem que acertar os erros, porque, Bia, não tem mais volta hoje. Não tem mais volta. Como eu disse, né? Ou vai, ou vai. É. E é daqui para final. Daqui para final, primeira final da Copa TV Leme, né? Chegar chegando. Tem que chegar com tudo. Tem que ir para final, tem que lutar até o fim, né? Quem quer ganhar aquele belíssimo troféu? Você chegou a ver o troféu, Bia? Eu não vi o troféu. O troféu tá aqui? Não tá aqui hoje, mas é um belíssimo troféu. Um troféu diferente aí. Troféu, assim como a Taça Libertadores, que tem da Várzea também, é um troféu charmoso, né? Da Copa TV Leme já caiu nas graças do pessoal. Então, vamos ver quem que vai poder levantar esse troféu. Santa Rita abre o placar. 1-0 no primeiro tempo. Já dá a saída de bola o Rio Claro. Sai aqui com o Vitor, camisa 10. Toca lá no Juliano, camisa 8. Olha o passe no João Pedro, tentou o pivô, não conseguiu. Tiburcio segura a bola. Já vai trocando passes o Martins. Michael vai saindo. Tá lá o Luizinho, camisa 3 da equipe do Santa Rita. Vai conduzindo, ele deixa aqui pro Michael. Mais atrás, toca no Gabriel Martins. Michael novamente. Troca de passes envolvente do Santa Rita. Movimentação,
Michael. Vai tentando acalmar o jogo. Vai trabalhando. Vai buscando a chance aí de tentar ampliar o placar. O Rômulo pedala pra cima ali na marcação. Michael. Gato de botas pede toques rápidos, né? Pra tentar. Pressiona o Rio Claro. Olha o Rio Claro pressionando. Tentou fazer a pressão, o Rio Claro não conseguiu. Santa Rita mantém a posse de bola, vai trocando passes. Michael bateu. Breda, Luizinho na batida. Quase. TV Leme, o seu canal da cidade. Aqui também tem bordão para quando tem essa finalização muito longe. Justino já está em quadra, jogou no João Pedro. Passou do Luizinho. Olha o João Pedro, bateu do lado de fora da rede. Bateu, não teve chance. Já sai ali o Tiburcio, sai com o Rômulo. Entra o lançamento, saiu pela lateral. Só lateral para o Rio Claro. Rio Claro já vai fazendo suas alterações para tentar empatar o jogo. Já colocou o Justino, já mexeu aí na equipe. O pessoal vai pedindo atenção, vai ficando alerta. Justino vai bater, bateu em cima da marcação do Luizinho. Luizinho desvia para fora, é só escanteio. Escanteio perigoso para a equipe do Rio Claro. O técnico Matheus tá bravo já. Já tá louco da vida o Matheus, chamando a atenção da sua equipe. Escanteio cobrado. Vitor pisou na bola, penteou. Sofreu a falta. Falta perigosa, falta frontal. Chance boa pro Rio Claro, hein, Bia? Chance boa e o pessoal tá aqui. Vamos, Rio Claro. Pessoal no comentário. Manda sua mensagem, deixa o like. Manda também no aplicativo, chegando aqui, comentário, melhor Tiburcio, goleiro Santa Rita. Isso aí, ó, voto pro Tiburcio, então, pro craque da galera. Ele já recebeu bastante voto, o pessoal chegou em peso no nosso aplicativo. Torcida do Rio Claro também, sempre presente nos jogos e no Arena Leimense. Tinha bastante comentário do pessoal lá de Rio Claro. A gente agradece todo esse carinho. Aderiram muito bem à Copa TV Leme, caiu nas graças do pessoal. Chance boa. Tô vendo ali o João Pedro, um dos artilheiros ali da Copa TV Leme. E também me parece ser o camisa 8, Juliano. Juliano César, autorizado. Sai o Juliano. João Pedro na bola. Vai bater pro gol. O João Pedro bateu. Tiburcio! Tiburcio faz uma excelente defesa numa batida forte do João Pedro. Defesaça, Raul. Defesaça. Defesaça do João Pedro. E já vai trocando passes o Rio Claro. Olha ali o Justino. Ajeitou para a canhota. Não conseguiu a finalização. O Luizinho tira só para a lateral. Vai se estudando. O Rio Claro mantém mais a posse da bola agora. Nesse momento do jogo. Está perdendo por 1-0. Tem que empatar a qualquer custo para conseguir virar ainda no primeiro tempo. Justino na perna canhota. Bateu para fora. Bateu por cima do gol. O Gato de Botas já cobra a sua equipe para sair da defesa. Tá autorizado. Tiburcio joga ali no Gabriel Martins. Segura a bola no ataque. Recupera o camisa 10. Vitor. Tentou sair jogando. Nada. Marca o árbitro. Não foi nada. É posse de bola para a equipe do Santa Rita no lateral. Saiu só na lateral. Já tá levantando ali o camisa 10. Vitor Salles. Lateral perigoso para a equipe do Santa Rita. Gabriel Martins na cobrança. Bateu aqui atrás. Vai trocando passes. Luizinho. Vai conduzindo, trouxe. É o Rômulo, não é o Luizinho. Luizinho agora. Tentou devolver para o Rômulo. Não conseguiu. Marcação forte. Marcação em cima do Rio Claro, Bia. Tá chegando. Sabe o que tá chegando também, Raul? O que tá chegando, Bia? 20 likes. Tá chegando 20 Passa likes. Só mais aí um sim. Likezinho. Pessoal, lá, 19 likes nesse jogo emocionante. Tá ali, ó, o Rio Claro tentando sair jogando o João Pedro. João Pedro tenta conduzir, ele é muito forte, faz o pivô muito bem. Sai jogando o Rio Claro, Luizinho tenta proteger, vai protegendo. Quase sobrou pro Rio Claro. Saiu só em lateral pro Santa Rita. Toca lá em cima pro camisa 18. É ele. Camisa 18, cadê o camisa 18 pra mim? O Gustavo, já decorei aqui, pronto. Camisa 18, Gustavo, já tá de volta. Girou muito bem, saiu da marcação. Tocou aqui atrás com o Luizinho. Rômulo. Toca de esquerda, acabou tocando mal. Momento que o Gabriel Martins tenta se esticar todo ali e não consegue domínio. Posse de bola pro Rio Claro. Juliano
vai tranquilizando, e ele vai articulando o jogo, vai girando ali o jogo para sua equipe. João Pedro tentou o pivô, não conseguiu, toca atrás com o Juliano. Camisa 4 também já está em quadra, é o Ricardo. Camisa 11 também é o Marcos Araújo. Já as alterações aí. E já entra também o camisa 3, que eu lembro que apelidaram ele de Kanté. Eu lembro. Apelido dele, Kanté, já está em quadra aqui, o camisa 3 da equipe do Rio Claro. Michael já vai ameaçando o passe, tocou. Belo passe para o Gustavo. Vai bater de perna direita, pisou, bateu. Passou na frente do gol. Excelente finalização do Gustavo. Mais um belo passe entre as linhas do Rio Claro aí. Pegou desprevenido a defesa, Bia. Pegou desprevenido, pegou até a gente desprevenido. Quase faz mais um gol. Isso aí. Quase faz o segundo. Tem que estar ligado no jogo. É emocionante. É lá e cá, como eu falo. Não tem tempo para descansar, não tem tempo para parar. Para pensar, não. Não dá tempo, tem que pensar rápido. Assim como está esse jogo. Olha o toque rápido do Santa Rita. Michael já pisa nela. Já vai segurando mais o Rômulo. Aqui atrás. Olha a movimentação do Santa Rita. Vai se movimentando muito bem o Santa Rita. Não, ninguém tem posição fixa. Todo mundo vai trocando ali de posição. Rômulo, Gabriel Martins. Toca ali com o Gustavo. Gustavo vai conduzindo aqui no meio. Tentou o Michael, tá segurando, caiu, nada. Olha o Rio Claro chegando. Não, pediu falta. Camisa 11, Marcos Araújo. Nada a marcar. Siga o jogo. É só posse de bola pro Santa Rita. Santa Rita vai tendo mais controle do jogo. Rio Claro até tenta esboçar uma reação, mas Santa Rita melhora até aqui, Bia. Tá controlando bem, tá acertando o passe. E olha o contra-ataque do Rio Claro. Quase ensaiando um contra-ataque. Bom ali o Rio Claro. É escanteio perigoso, o Tibúrcio já está ali fechando a primeira trave. E o Juliano na cobrança. Só lateral, então o juizão corrigindo, é lateral. O Rio Claro bateu o canteio de perna esquerda, travado. Travou o Rômulo, só lateral novamente para o Rio Claro. O Claro vai crescendo, vai gostando do jogo. Olha ali o canteio, tocou aqui atrás com camisa 4, Ricardo. Recupera o Santa Rita. Gabriel Martins tenta o passe lá em cima pro Michael. Ele segura, roda a bola, tranquiliza o jogo. Rômulo na perna direita, vai conduzindo muito bem o Rômulo. Michael de novo. Vai cobrando o técnico Gato de Botas para movimentar. Matheus também tá em cima ali, instruindo o seu time, pedindo pro pessoal ficar ligado. Enquanto o Santa Rita. Posse de bola pro Rio Claro. Posse de bola, mano. Marcou reversão no lateral. Posse de bola para o Rio Claro. E agora quem troca passes é o Rio Claro. Ih! Errou o passe o Juliano. Não pegou legal na bola. E devolve a bola para o Santa Rita. No momento que ele tem a oportunidade de segurar. Tentar tranquilizar o jogo. Olha o excelente passe. Michael bateu embaixo da bola. Pegou muito embaixo. Subiu demais. Bia, o Rio Claro não consegue sair jogando, pressão muito forte do Santa Rita. Santa Rita, quando tem a bola, troca muito bem o passe. Tá emocionante, hein? Tá emocionante. O Rio Claro tá tentando, mas é isso que você falou, Raul. O Santa Rita tá acertando muito passe, não tá perdendo muito a bola, né? Tá dominando bem a bola. E 21 likes. 21 likes, é isso aí, pessoal. Vamos chegar a 30 agora. No momento que o Santa Rita sobe pro ataque, a gente chega a 21 likes. Pressão do Rio Claro, Michael pisa na bola. Vai bater de fora! Bateu bem, bateu forte. Só reposição de bola pro Rio Claro. Ele pega bem na bola, bateu de fora, bateu no meio da quadra. Vai tentar ampliar o placar. Pressiona o Santa Rita. Só lateral pro Santa Rita. Não consegue sair o Rio Claro da sua defesa. Tá totalmente pressionado. E quase a bola chega pra gente. Quase vem na direção aqui. Se bem que essa tava fraquinha, dava pra dominar no peito aqui. Olha o Gabriel Martins, excelente drible. Tentou o passe! Gol do Santa Rita! O Gabriel Martins saiu do lado esquerdo, tentou o passe pro companheiro, acabou desviando no Rio Claro, matou o Breda, não tinha chance de defesa. Gabriel Martins amplia aí pro Santa Rita. 2-0. Pro Santa Rita. É praticamente um nocaute aí no Rio Claro. Tá desnorteado o Rio Claro.
muito pressionado, não consegue esboçar o seu jogo, não consegue sair. Belo drible, vai saindo aqui o camisa 7 do Rio Claro, é o Silva. Recupera o Santa Rita. O Luizinho. Tiburcio já sai da sua área para tocar passe também. Rômulo vira o jogo aqui com Gabriel Martins, autor do segundo gol. Teve um toque de mão aqui na nossa frente, tá marcado o toque de mão. Sem intenção, né? Tentou um passe alto ali o Gabriel Martins. Já sai rápido com o Luizinho. Rômulo sai no Gustavo. Toca pro Luizinho. Luizinho tenta movimentação. O Santa Rita com uma postura totalmente diferente do que apresentou nos últimos jogos. Impressionando muito o Rio Claro. O Rio Claro já recupera também. Já mostra o cartão de visitas aí. O Rio Claro vai trocando passes. O Santa Rita tá subindo a sua marcação. O Gato de Botas está louco, eu avisei, Bia. Ele fica louco da vida. Ele cobra muito o time para marcar em cima. E o Rio Claro vai trocando passe. Jogo mais cadenciado, né? Um jogo mais técnico esse aqui. O pessoal se estudando mais. Tentou a virada de jogo, Luizinho. Que experiência do Luizinho. Podia dominar a bola, ele faz o tira o pé na direção da bola, né? Deixa só sair em lateral para ganhar a posse de bola. Luizinho na cobrança do lateral, toca aqui atrás com o Tibúrcio. Tibúrcio faz o lançamento pro Gabriel Martins, faz o desvio de cabeça pro Rômulo. O Rômulo vai ali tocando no alto, tentou ensaiar um cruzamento de na cabeça do Gabriel Martins, acabou ficando alto demais, não deu para ele. Uma jogada de efeito aqui, parecia futebol no pé. Aéreas. Parecia futebol no peito, na cabeça. Apesar do gol que o Rio Claro levou, o pessoal tá falando, o Rafael Breda, craque. É isso aí, se você quer então Rafael Breda como craque da galera, baixa o aplicativo, vota nele. Ele é uma sensação do campeonato aí, excelente goleiro. Então vota nele lá no nosso aplicativo. 16 aninhos? 16 anos, olha a batida do Santa Rita. Batida perigosa, apenas 16 anos, Bia. Já é uma revelação aí do Rio Claro. O pessoal já está comentando muito sobre ele. Já faz a reposição no alto para o João Pedro. Domina na caixa o João Pedro. O passe não foi bom. O domínio, nota 10. O passe, nota 2, né? Nota dó. Não caprichou no passe o João Pedro. Excelente domínio, mas não conseguiu dar sequência. Luizinho já faz o desvio. Olha o passe. Luizinho na perna direita. Pisou nela para o Gustavo bater. Gabriel Martins tentou domínio. Tentou domínio para sair de frente pro gol. Acabou correndo demais a bola. Não consegue a finalização o Gabriel do Santa Rita. A garganta tá secando aqui já. Vou molhar minhas palavras também. Porque o jogo não para. O jogo não para. É eletrizante. É semifinal. Não é qualquer jogo. É semifinal da Copa TVLM. Daqui conheceremos o adversário do União. Primeiro finalista aí. João Pedro vai brigando. Gabriel Martins. Rômulo até o fim. Ela não saiu. Tá na linha. Rômulo. Chegou brigando tudo ali o Juliano. Agora sim sai em lateral para o Santa Rita. Se tivesse a porcentagem de posse de bola, eu acredito que estaria bem alto para o Santa Rita aí, hein? Bem alto o Santa Rita aí. Olha aí a bobeada da zaga do Rio Claro. Bateu o Rômulo em cima da marcação. João Pedro chegou tirando contra o seu próprio gol. Ele queria buscar um desvio ali para ganhar um lateral, mas ele deu um escanteio de graça para o Santa Rita. Para onde estava apontado o nariz, ele chegou picando tudo. É escanteio perigoso pro Santa Rita. Tá ali na cobrança o Gabriel Martins. Se movimenta o Gustavo. Bola pelo alto no Gustavo. Olha a batida. Gabriel Martins não conseguiu chegar para finalizar no segundo pau. Não conseguiu. O Santa Rita. No momento que entra o Michael, sai o Gabriel Martins aqui do Santa Rita. A alteração é rápida também. Não dá tempo nem de marcar. João Pedro. Excelente pivô. De novo, ele faz o excelente domínio, não consegue dar sequência no passe. Tá pecando no último passe aqui, a equipe do Rio Claro, Bia. Tá pecando, falta completar. E uma observação aqui, pode além falar. Do Santa Rita estar mais com a bola. Eu ia falar que a bola também tá muito na área de lá, mas agora tá chegando aqui, né? Tá chegando aqui, né? O Santa Rita mantém a sua posse de bola mais lá no ataque, mas o Rio Claro já responde, já tenta também pressionar o Santa Rita. O Tibúrcio cobra ali,
Vamos baralho, ele fala, né? Vamos baralho. Vamos time. Vamos time, vamos. Motivação ali do goleiro Tibúrcio. E vamos time aqui também nos comentários, galera. Pra cima. Anderson Coelho, Roberto Teixeira, Meire Dantas. Recuperação do Santa Rita. Gustavo bateu, Breda! Excelente defesa do goleiro Breda, bateu! Gol do Santa Rita! É dele, camisa 8, Rômulo. Numa excelente defesa do Breda. No rebote não teve como, sobrou pro Rômulo. Bateu bem, bateu no alto. Aí não tem como, né? O Breda faz a defesa, mas a equipe não chegou no rebote para bloquear o chute. Então, 3-0 pro Santa Rita. É um placar elástico até o momento, né? 3-0, difícil aí pro Rio Claro. É lógico que o futsal é sempre muito movimentado, sai muitos gols. Tempo de reação pode ser rápido. O Rio Claro vai tentando pressionar aqui também o Santa Rita. Mas domínio total até aqui do Santa Rita. Não teve chance o Rio Claro. Luizinho aberto lá em cima, tocou no Michael aqui atrás, vai ensaiar o chute, bateu em cima da marcação. Justino, o Juliano já sai jogando ali, recupera o Michael, bateu, não foi gol, não tá valendo, pegou na cesta de basquete, foi pro gol, aí não vale, Bia, aí não vale. Misturando os esportes. Os esportes. É, aí não tem como. João Pedro faz o domínio, tenta dar sequência, sobra ainda com o Rio Claro. Mas não tem chance. O Rio Claro pega a posse de bola no momento que apita a arbitragem, fim do primeiro tempo. Não tem chance. No momento que o Rio Claro recupera a bola, o Santa Rita já responde recuperando de novo. Recuperando e já marcando um, marcando outro. É, não tem chance. Então, fim de primeiro tempo, O primeiro tempo é emocionante. A gente vai para um rápido intervalinho aqui para as equipes trocarem de lugar. Tudo certo aí. Vamos para o intervalo, já a gente volta. Seu canal da cidade. Desde 1992, a Lemecor se destaca no segmento de seguros. A experiência de Maurício Antônio Picaldi transformou a Lemecor em referência em seguros em Leme e toda a região. Profissionalismo, seriedade e credibilidade fazem da Lemecor muito mais que uma corretora de seguros, proporcionando experiência de satisfação com atendimento de alta qualidade e uma equipe focada em proporcionar toda a tranquilidade para proteger o patrimônio de seus clientes. Localizada no centro de Leme, a Lemecor possui um moderno e planejado escritório de 3 andares, estacionamento próprio e uma equipe de colaboradores sempre bem treinados e dirigidos para melhor cuidar de você e de suas conquistas. Seguro de vida, de veículos, de frota, de saúde, consórcios e certificadora digital são alguns dos produtos ofertados pela Lemecor e que a consolidam por ser a mais atuante e qualificada corretora de seguros da região. Fique tranquilo, seguros é com a Lemecor. 30 anos protegendo você e suas conquistas. Elite Comunicação Visual, há mais de 30 anos atendendo Leme e toda a região, oferecendo qualidade, ótimos preços e excelente atendimento. Fachadas para sua empresa com ACM ou lona, letras caixas, personalização de veículos, placas para sinalização, banners, faixas, adesivos em geral e locação de outdoor em pontos estratégicos da cidade. Faça um orçamento sem compromisso. Quem não é visto, não é lembrado. Elite Comunicação Visual. Salve, galera! Nós somos o Grupo Ocla! Também estamos na TV Leme daquele jeitinho. Seu canal da cidade. Tamo junto! Toma.
É isso aí, estamos de volta para o segundo jogo da semifinal, segunda semifinal da Copa TV Leme. No momento que chega o nosso narrador oficial aqui, o Fábio Marquiselli. Chegou, teve uns probleminhas, mas já está de volta. Eu e a Bia aqui estamos dando show na narração, eu quero, né? Eu quero falar uma coisa. Pode falar, Bia. Porque assim, a gente está com 25 likes. 25 likes, Fabião. Só que assim, eu vim porque eu vim para substituir o Fábio, né? Sai Fábio, entra a Bia. Isso aí. Aí vocês têm que me ajudar, turma. Sobe aí para 50 likes, porque daí vai que manda embora. Ela já pediu o dobro. O Fábio... Boa tarde, turma. Muito boa tarde a todos presentes aqui na 4ª Faculdade de Anhanguera. Você que está nas transmissões da TV Leme, Raulzito e Bia hoje na voz. Rapaziada, quero like nessa bagaça, hein? Quantos likes a gente tem, hein? 25? 25. Eu quero 30 likes. Ó, tem mais meio tempo ainda? Meio tempo ainda para sair os 30. Eu quero o segundo tempo inteiro, tem que sair os 30 likes. Depois dos 30 likes, já tá ligado que eu quero mais. Entendeu? É isso aí. Raulzão, manda bala que é o seu hoje, velho. Sigo no comando aqui, eu e a Bia nos comentários. Comentários precisos de Beatriz Rodrigues, a futura rainha da festa do Peão de Leme. Tá chegando. Tá chegando comentário no aplicativo, chegando comentário Não, tá no YouTube. Tá chegando a final. Ah, tá chegando a final também. Tá chegando tudo. A final da Copa TV Leme, final da rainha da festa do Peão. Vai da rainha, gente. Vamos lá, torcer. É um mês agitado. Isso aí. Vai autorizar o reinício da partida o árbitro. Autorizado da saída de bola o João Pedro. Rio Claro tenta a reação nesse segundo tempo. No primeiro tempo não conseguiu jogar. Pressão total do Santa Rita. Já recupera rápido o Rômulo. Tentou o Justino. Já recuperou também a equipe do Rio Claro. Tenta o passe aqui no meio com o Vitor. Olha, o João Pedro faz o domínio. Joga atrás com o Juliano. Tentou o passe lá na ponta para o Vitor. Domina na canhotinha. Tenta o drible. Luizinho faz o desarme. Desvia no Vitor, é só lateral pro Santa Rita. Pessoal nos comentários falando, o Rio Claro vira 4-3, será? Olha, o pessoal confiante no Rio Claro, tem chance, não duvido de nada do futsal. Futsal é sempre muito louco, sempre muitos gols. Olha o Tiburcio no lançamento, não saiu, só posse de bola. Rômulo, excelente passe, não chegou, já recupera o Rio Claro. João Pedro, bateu de bico na trave! Na trave, a finalização do João Pedro. Bia, tinha endereço esse chute, hein? Tinha endereço e quase chegou no endereço certo. Quase chega no endereço desejado. O João Pedro mandou no ângulo. Uma excelente finalização. Primeira chance clara. Que caneta do Michael. É o drible bonito. Deu uma excelente caneta na nossa frente aqui. No momento que ele erra o passe. Pressiona o Rio Claro. Técnico Matheus já chama a atenção da equipe. Sobrou pro Luizinho, sozinho. Ele, o goleiro. Definiu. Não, bateu. Breda faz excelente defesa do desarme. João Pedro. Jogo emocionante. O Rio Claro cresceu. O Rio Claro gostou do jogo. O Rio Claro voltou. O Rio Claro tomou um choque no intervalo ali do técnico Matheus. No momento que tá caído o Rafael Breda, ele sentiu uma lesão nos últimos jogos. E o pessoal mandando, 3 vira, 6 termina. Será que vai repetir o placar do primeiro? É, sair 6 gols de novo. Aí vocês querem acabar com a minha voz hoje, né? Mas pode sair que eu vou narrar tudo. Pode sair que eu vou narrar tudo. Já levanta ali o Rafael Breda. Tá tudo bem com ele, autorizada a reposição. Luizinho. Saiu jogando ali perigosamente com o Gustavo. Pressionou o Rio Claro e ganhou. Recuperou a posse de bola. O árbitro já vai passando instruções aqui também. Olha a batida, Tiburcio faz a defesa. Cuidado, Camisária. Sapo faz uma excelente defesa fora da área aqui. Tava ligeiro o Sapo, hein? O Sapo tava ligeiro. Protegeu a Mesária de levar uma bolada que tinha direção e encheio ali. E o Claro tenta a reação. Não conseguiu executar o drible o Juliano. Eu tô impressionado com a defesa do Sapo ainda. Tô impressionado. Pode jogar no. Pode jogar no gol já. Se pudesse pegar a câmera ali. E a defesa do ano. A defesa da Copa TV Leme. Tá parado o jogo. O Tiburcio tá sentindo ali um pouco. Já vai alongando. Santa Rita vai se movimentando. O Luizinho, Michael, Rômulo e o Gustavo são os jogadores de linha aí. Do Santa Rita, João Pedro, Justino, Juliano e o Vitinho, jogadores do Rio Claro. Olha o lançamento pro Luizinho, driblou bem, sobrou, Luizinho bateu, Breda faz a defesa. Já sai jogando rápido o Rio Claro, Vitinho virou o jogo pro Justino. Na canhota, deixou pro João Pedro, não ficou legal, mas ele conseguiu
girar e dominar a bola. Já sai jogando lá com o Juliano. Pede a bola aqui o Justino. Tentou o passe. No meio das pernas do Luizinho, ele se recupera e toca pro Michael. Michael no Gustavo. Luizinho. Perde o lançamento. Michael vira o jogo. Bem, excelente passe do Michael. Rômulo. Gustavo tentou o passe de primeira. Acabou pisando na bola. Não saiu o passe. É falta. Falta marcada. Gustavo acabou pegando. Falta dura ali. Caiu de costela no chão. Mas já está de pé o jogador do Rio Claro. Pediu alteração ali. Já trocou o time inteiro do Rio Claro, Bia. Não deu nem tempo de eu virar o rosto. Já saiu todo mundo. Já trocou. Pressão do Santa Rita. É só reposição de bola pro Rio Claro. O técnico Matheus pede para sair mais rápido. Pede para a equipe trocar passes mais rápido. Tentou o drible, não conseguiu. E posse de bola pro Santa Rita. Como é que tá os comentários aí, Bia? Tá agitado aí? Tá agitado, pessoal votando no craque do jogo. Baixa o aplicativo se você ainda não tem para votar. É isso aí, ó. Pessoal comentando a caneta aqui. Que teve. É, foi bem na frente, pegou na câmera Michel... aqui. Eu acredito que mais tarde, se entrar no Facebook, esse lance vai estar viralizando. Tentou o lançamento, olha o Rio Claro chegando, bateu. Tibúcio faz uma excelente defesa. Pede para pisar. Elástico do jogador do Rio Claro. Tentou excelente drible ali. Não consegue. Michael domina, tira de qualquer jeito o Gustavo. É um show de dribles essa Copa TV Leme. Esse jogo tá emocionante. Olha o Kanté, faz excelente lançamento. Tibúcio sai rasgando tudo. Bola no telhado. Sorte que não tem as pombas aqui agora, Bia. Já saíram tudo. Muito chute lá. Já acertaram tanto chute que as pombas saíram tudo. Tá ali no cantinho. O camarote mudou de lugar. Ah, mudou o camarote da Copa TV Leme. As pombas estão prestigiando. Olha o Rio Claro. Não consegue o drible, mas sofreu a falta. Sofreu a falta. Falta perigosa de ataque pro Rio Claro. O pessoal do banco tá agitado. Tá agitado, tá cobrando ali pra movimentar. Tá instruindo posicionamento correto. Técnico Matheus vai ajustando. Quem tá na bola é o camisa 6, Nicolas. Nicolas Cruz na batida. Vai autorizar o árbitro. Na batida. Tiburcio vai ajustando a barreira. É chance de gol. Vai bater o Vitor. Bateu. O Kanté tentou girar e bater pro gol, mas chegou travando ali o Michael. Travando e só reposição pro Tiburcio. Ah, o técnico Matheus cobrando, que era para bater de primeira. Era a chance para bater de primeira. Michael faz domínio, segura a bola. Sentiu muito, caiu sentindo o Michael. Mas não marcou nada. Rio Claro vai pro contra-ataque. Vai trocando passe. Vai trocando passe o Rio Claro. Limpou, vai bater. Bateu, passou perto, passou. Tirando tinta da trave. Finalização. Rio Claro voltou. Voltou para. Voltou pra muito bem. Mesmo, voltou hein? Muito bem o choque. A conversa no intervalo ali foi muito boa. E o Claro... Deu certo. Vamos ver se dá resultado, né? É, tem que converter em gols agora, porque já recuperou de novo a posse de bola. Já tem que ficar ligado aqui, se sobrar chute, já tem que ficar ligeiro. O Wendel já está em quadra, também do Santa Rita. Tentou o drible, não consegue o Nicolas Cruz, camisa 6. Recupera ele novamente, o Nicolas, muito ativo nesse segundo tempo, na equipe do Rio Claro. Teve um desvio. Só posse de bola pro Rio Claro. É o camisa 11, Marcos Araújo. O Vite foi chamado ali para domínio. Não consegue. Recupera o Santa Rita, Gustavo. Toca aqui em cima com o Wendel. Deixa pro Gabriel Martins. Michael. Agora tranquiliza o jogo. Vai rodando o jogo. Vai rodando a bola. Vai tentando achar espaço pro Santa Rita. Olha o Michael no domínio. Tentou o drible. Vite se recuperou, faz o desarme. Tá. O banco do Rio Claro tá agitado aqui, Bia. O Matheus, muito falante, cobrando muito a sua equipe. Ele é... Tem que ir pra gente pra cima, né? Isso, ele é agitado, ele cobra muito. Falta em cima do Michael, falta pro Santa Rita. Vai chegando no nosso aplicativo. É fácil. Se você tem Android, baixa lá na Play Store. TV Leme, se você tem... iPhone, entra lá na Apple Store e baixa também. É fácil, se digitou TV Leme já vai aparecer. É chance perigosa para o Santa Rita. Michael toma a distância. Vai bater o Michael. Ele tocou perto
Camisa 11, Marcos Araújo adivinhou, conseguiu a interceptação. É lateral pro Santa Rita. Wendel pisa na bola, toca de um pé pro outro, deixa ali pro Gustavo. Gustavo corta pra perna direita, ensaiou um chute, não finalizou, ele toca atrás com o Michael. Michael já toca no Gabriel Martins. Michael novamente. Deixa atrás com o Gustavo. Santa Rita vai se movimentando, Gabriel Martins. Viu claro, tá subindo a marcação, pressionou e ganhou. Mas já recupera novamente o Santa Rita. O cara não consegue ficar com a bola. Tocou o Michael aqui em cima com o Gustavo. O Wendel achou o Michael, bateu. Breda! Sensacional! Rafael Breda faz uma excelente defesa para evitar o que seria o quarto gol do Santa Rita. Fez uma excelente defesa o Breda. Menino de apenas 16 anos. A gente não pode deixar de falar disso. 16 anos, é impressionante. É impressionante, Raul. Bia. Escanteio pro Santa Rita, cobrou alto o Gabriel Martins. Gustavo. Deixa aqui atrás com o Michael. Lá em cima com o Wendel. Vai se movimentando. A equipe do Santa Rita se movimentando muito hoje. Postura diferente aí do que apresentou nos últimos jogos. Toca lá atrás com o Tibúrcio. Tibúrcio tocou mal. Tocou no contrapé do Wendel. Não conseguiu domínio. É lateral pro Rio Claro. Tá na bola ali o camisa 6, Nicolas. Já cobra com o camisa 11, Marcos Araújo. Faz uma jogada ensaiada. Dividiu, sobrou ainda pro Rio Claro. Tentou o toque para trás pra finalização. Cara, foi aos trancos e barrancos o Gustavo, trombando tudo. Conseguiu tirar pra lateral. Só lateral. O Wendel agacha pra evitar um passe rasteiro ali. O Kanté na perna esquerda bateu em cima do Michael. Contra-ataque do Santa Rita. Já recupera o Rio Claro. Marcos Araújo faz o drible, tenta a finalização, não consegue. Cara, tinha três em cima dele, Bia. Marcação tripla em cima dele. Marcação tripla e o Rio Claro tá tentando mesmo. Tá tentando, tá esboçando a reação. Não sai, pede o banco. Tibúrcio dá o passe pro Gabriel que já toca no Wendel. Wendel. Lá em cima o Michael vai bater de esquerda. Na trave? Na travinha do lado de fora. Bateu na trave que segura a rede pra fora. Finalização perigosa. Vai ter alteração, vai entrar de novo o Juliano. Bola ali. Um ataque pro Rio Claro. Segura ela. Nicolas Cruz. Domínio da bola. Tenta o drible. Deixa ali pro Marcos Araújo. Olha o elástico do Marcos Araújo. Tinha chance. Michael saiu cara a cara com o goleiro. Bateu. É gol! Gol do Santa Rita. Um contra-ataque do Santa Rita. Michael faz o seu segundo gol. 4-0 do Santa Rita. Amplia o placar. Saiu só ele e o gol. Ele e o goleiro. Não teve chance pro Breda. Não tinha como defender. Bateu bem o Michael. Segundo gol na partida. 4-0 pro Santa Rita, Bia. 4-0. E contando, né? Não sei pra que lado vai sair mais gol. É isso aí. O Claro vai tentando esboçar. Não consegue acertar o passe pro Vitor. O Justino. Só lateral. Pro Santa Rita. Santa Rita não dá chances pro Rio Claro, não dá chance da reação do Rio Claro. Quando o Rio Claro começou a melhorar no jogo, o Santa Rita vai lá e marca o quarto gol. Então, sem chance. Gabriel Martins faz excelente passe por cima. Olha o choque ali do Wendel. Justino tava ligado, faz o domínio. Toca pro Juliano. Juliano faz o passe pro Vitor. Domínio não foi legal, mas conseguiu o passe ainda. Juliano toca pro Justino na canhota. Toca pro Vitinho. Dois canhotos trocando passe aqui, ó. Em cima. Tenta o drible o Vitor. Olha o passe por dentro. Sobrou no Vitor ainda lá em cima, mas saiu em lateral pro Santa Rita. Tropa do Chechel chegando nos comentários. Tropa do Chechel chegando em peso nos comentários. É a tropa do Chechel. Isso quero aí, ver, ó. Quero ver chegar em peso nos likes também, galera. Já agita a tropa like. Pra chegar nos likes aí também. Wendel. Faz uma ginga ali. Toca em cima com o Rômulo. Rômulo, muito bem na partida. Já volta em quadra. Tocou aqui em cima com o Rick. Rick entrou. Olha o Rômulo. Cara a cara com o Breda. Bateu de cavadinha pra fora. A chance era boa. Bateu muito bem. O Rômulo tentou a cavadinha. Estiloso ele, hein, Bia? Estiloso. Tentou a jogada de efeito. Tentou um golaço. Acabou saindo pra fora.
não consegue sair o Rio Claro. Impressionante a pressão que Santa Rita está fazendo desde o primeiro tempo. Está pressionando bastante. Está pressionando muito. Lateral curto ali, recupera o Rio Claro, mas fica com o Rômulo. Sai uma melhora. Justino chegou, não quis nem saber, tirou para onde estava apontado o nariz. Onde apontou, ele mandou para frente. Só, lateral para Santa Rita, o Gabriel Martins vai lá na defesa fazer a cobrança, toca com o Tiburcio aberto, total no lado direito. Faz o lançamento para o Rick, domina na perna esquerda, ajeita para o Gabriel Martins que está chegando. Driblou, limpou a jogada, deixou no Rômulo. Rômulo tentou deixar para o Gabriel Martins e só lateral, desvio ali do Vitor Salles. Só lateral para Santa Rita. Toca lá atrás com o Tiburcio. Será que vem bomba daí? Vem finalização de longe? Tentou, olha o passe do Tiburcio. Não conseguiu o domínio o Wendel. Sai jogando o João Pedro. Tem a chance de finalizar. Teve, Leme. O seu canal da cidade. Bateu muito mal, bateu por cima do gol. Quis marcar a cesta também. É, buscou a cesta. A cesta não tá valendo hoje. Rick no pivô, na canhota. Faz a finta ali pra cima do Juliano. O Wendel. Olha a finalização do Wendel. Gol do Santa Rita. 1, 2, 3, 4, 5 a 0, Bia. Belíssimo chute do Wendel. Ele faz a finta, corta pro meio e finaliza no cantinho. Sem chance pro Rafael Breda. Sem chance. O técnico tinha pedido uma parada técnica ali. Nem viu o gol do Santa Rita. No momento que ele tava pedindo o tempo técnico, saiu o gol do Santa Rita. Saiu o gol. A instrução vai ter que ser das melhores agora. A reação, a estratégia que ele tem que montar tem que ser mirabolante, porque buscar um placar de 5-0 no segundo tempo, né? Acredito que falta bem pouco aí para finalizar. Falta, né? Pouco. Faltam poucos minutos. Mas aí. Pelo menos deixar um ou dois, né? É, um golzinho de honra. Pô. Mas a equipe do Rio Claro é aguerrida, é forte. É muito bem treinada, é a equipe jovem que vem se destacando aí na Copa TV Leme. Por enquanto, Santa Rita 5, Rio Claro 0. Vai dando Rio Claro e União de Santa Cruz das Palmeiras na final. Você que está chegando aí no chat do YouTube. Olha lá, o Anderson Coelho falou que ia ser 3. Vira 6, acaba, falta 1 para 6. Está quase acertando o placar o Anderson Coelho. Everton Justino, Everton de Sumaré acreditando no Rio Claro. Isso aí, deixa sua torcida, ainda dá tempo. Futsal é daquelas, né? Se encaixar, sai gol atrás, um atrás do outro. Pessoal falando que Michael é matador. Agora eu entendi. A tropa do Chechel é a tropa do Michael. É a tropa do Michael. Ah, agora faz sentido, pô. Eu não tinha visto os outros comentários. Mandar um abraço. Ele já deixou o comentário aqui já. Hugo Boy. Fábio tá pedindo pra mandar um abraço pro Hugo Boy. Tá? Deve estar acompanhando aí esse jogaço, essa semifinal. Um abraço pro Hugo Boy, técnico daqui do Atlético Galo, que participou. Tá autorizado o reinício. Rio Claro tenta aí a reação. 5-0 pro Santa Rita. 5-0 e contando pra que lado sai. É, 5-0 e contando, porque o Santa Rita não dá chance. Não dá chance pro adversário. No momento que troca os goleiros ali pro Pedrinho ganhar a rodagem também. Pedrinho no gol do Santa Rita. Wendel faz a finta, Wendel. Excelente finta. Quase complicou, tentando jogar lá atrás pro Gabriel Martins. Ganhou só lateral. Toca aqui com o Dodô. A Bia tá me filmando aqui. Essa aqui vai pros stories, hein, Bia? Vai pros stories. Ê, não saiu o Fábio. Essa aí vai pro Instagram. O Wendel faz a finta, toca pro Dodô. Dodô acha o Gabriel Martins livre lá do outro lado. Gabriel Martins deixa pro Dodô. Aqui atrás, excelente passe. Rick domina na perna esquerda. Toca de perna direita pro Gabriel Martins. Dodô deixa pro Gabriel Martins. Olha só a movimentação do Santa Rita. É o carrossel do Santa Rita. Se movimentando muito. Teve o recuo. Teve o recuo marcado ali do Santa Rita. Vamos ver. Vamos ver, ó. O Matheus tá falando que é o último lance. Tá acabando a semifinal. É chance do Rio Claro fazer o seu gol de honra nessa semifinal. Tá acabando. União e Santa Rita? União e Santa Rita até o momento, né? Não posso falar, sacramentar aqui, porque esse futsal tudo é muito louco. Acontecer. É. Então, tiro livre indireto ali. Falta perigosíssima pro Rio Claro. Vai armando a barreira o Pedrinho. São 3 na barreira. Tô vendo ali o Gabriel Martins, Dodô, o Wendel.
Pedrinho chega lá juntando, não quer que ninguém abra a barreira, porque se abrir, ferra tudo ele lá no gol. Tá ali também João Pedro, Juliano, Vitor Salles pra bater. Será que vem jogada ensaiada? João Pedro vai ajeitar pro Vitor, bateu em cima da barreira. Olha a chance, bateu pra fora. É escanteio, teve o desvio. O árbitro marcou o desvio. Escanteio pro Rio Claro. Ainda tem chance. Bola no Juliano, bateu de direita pra dentro da área, não tinha ninguém pra completar. Só posse de bola pro Pedrinho, que tem toda a calma do mundo. Joga no Wendel, rasteiro. E já devolve no Gabriel Martins. Faz o lançamento pra ninguém. Ninguém atacou o espaço onde ele queria fazer o passe. Troca todo mundo do Rio Claro. Troca todo mundo do Rio Claro aqui. E o Santa Rita vai se movimentando, vai ajustando a marcação. No momento que 5-0 no placar pro Santa Rita. 5-0 sem chance, domínio total aí do Santa Rita. Segundo tempo um pouco melhor do Rio Claro, isso é óbvio, né? Mas não teve chance clara de gol. Nicolas faz a ginga, pedala pra cima, deixa o passe ali atrás. Tentou o passe pro Marcos Araújo, não consegue, se estica todo e não consegue o domínio. Posse de bola pro Dodô. Já toca lá atrás com o Pedrinho. Gabriel Martins. Cerca de 2 minutos e meio para o final do jogo. 2 minutos para conhecer o segundo finalista, o adversário do União, na final da Copa TV Leme. Por enquanto vai dando Santa Rita. Rio Claro, olha a chance do Rio Claro. Defendeu o Pedrinho. Tinha a chance do Rio Claro. O Pedrinho fez uma excelente defesa. Saiu fechando muito bem o ângulo, sem chance pro Rio Claro. Quase, hein? Quase ensaiando um mas golzinho. Quase não faz gol. É, também. É escanteio. Bate ali o Nicolas Cruz. Canté bateu pra dentro da área, tinha a chance. Tira a defesa do Santa Rita. Foi puxado o Gabriel Martins, segue o jogo. Vira o jogo ali com o Dodô. Saiu, é lateral pro Santa Rita, teve o desvio. O Rick vai se movimentando. Já tá em quadra também o camisa 5, Riquelme. Sai o Pedrinho, vai saindo da sua área, deixa lá em cima com o Riquelme. Passe de canhota pro Rick, ele segura. Tenta rodar o jogo. Aqui pro Fernandinho. Tocou mal o Fernandinho, devolveu mal, tomou a caneta. Olha só que aprontando o Marcos Araújo. Bola pro Rick, bateu, driblou o goleiro na trave. Inacreditavelmente, ele driblou o goleiro e bateu na trave. É inacreditável o Futebol Clube, Bia. É inacreditável. Ele driblou o goleiro, tinha todo o gol aberto e conseguiu acertar na trave. Começa que foi um erro de passe aqui. Quase sai gol do Rio Claro. Contra-ataque, puxa, quase sai do Santa Rita. Exatamente, não tem... Que jogo, Raulzinho. Que jogo emocionante. Um erro de passe do Santa Rita, do Rio Claro. Santa Rita quase faz um golaço. Mas é fato que tinha só ele e o gol, não tinha nem goleiro. Driblou o goleiro e não conseguiu. Driblou! Olha o chute, Pedrinho! Faz mais uma defesa o Pedrinho. Saiu fechando muito bem o ângulo. Riquelme, tá parado o jogo. Canté, está com a posse de bola. Vai cobrar o lateral. O Fabião tá aqui do meu lado, prestigiando esse jogo. Isso aí, ó. Depois tem entrevistinha com os finalistas. E um like para 30. Um like para 30, a chance do Rio Claro tira, de qualquer maneira, o Rick. Vamos, rapaziada, um like para 30. Isso aí, ó. Apita o fim do jogo. O árbitro, 5-0 pro Santa Rita. Santa Rita tá na final da Copa TV Leme. Santa Rita e União de Santa Cruz das Palmeiras. Já vai ter as entrevistas. 5-0, Santa Rita e União no próximo sábado. Isso aí, pessoal. Então fica ligado que já vai ter entrevistinha. Agora dá tempo, o primeiro jogo não deu tempo. O intervalo foi uma troca muito rápida. Já vai. O Fabião foi lá posicionado para a entrevista. Comemora muito a equipe do Santa Rita essa classificação para a final. Santa Rita que se complicou na fase de grupos, quase ficou de fora da semifinal, conseguiu se recuperar e tá na final agora. Isso aí, é com você, Fabião. Deixo a palavra para você agora.
Ô, gato, fala comigo depois, por favor. Bora lá. Muito bem, pessoal. Agora vamos para as entrevistas pós-jogo. Finalmente agora eu estou ao vivo aqui. Muito boa tarde a todos. Estou com o Tiburcio, goleiro do Santa Rita. Tiburcio, grande atuação hoje. Estão na final. Qual que é o recadinho que você deixa aí agora? Como é que você faz a análise da campanha do Santa Rita até aqui no campeonato? Boa tarde a todos. Boa tarde, pessoal de casa. Boa tarde, minha família que está assistindo. Então, sobre a análise do campeonato, a gente fez uma boa partida no primeiro jogo. Aí, o segundo jogo já a gente não foi muito bem. Entendeu? O terceiro jogo eu não pude vir, que eu estava expulso. A gente classificou também com 2-1. E hoje a gente pôde provar aí para vocês o futebol do Santa Rita. Você acredita que a sua ausência no terceiro jogo, o Santa Rita jogou até que razoavelmente bem, saiu classificado, mas assim, ficou pro último gole. Você acha que sua ausência em quadra fez falta apenas vindo com o Pedrinho pro jogo? Eu acho que não, porque a gente está bem servido com o Pedrinho, que ele é um excelente goleiro também. Fez uma puta de uma partida excelente. Se não fosse ele, a gente tinha ter tomado alguns gols. E tem que dar mérito à nossa equipe, que é um elenco maravilhoso. Perfeito, Tiburcio. Muito obrigado. Parabéns pela classificação. Vamos lá. Menino Breda, muito boa tarde. Cara, deixa eu dar os parabéns primeiro para você. Tu jogou muito aí. Infelizmente a classificação SUS não veio, mas o que você tira de positivo aí da equipe do Rio Claro nessa competição da Copa TV Leme? E vem a disputa do terceiro lugar ainda, tem um terceiro lugar para conquistar. Ah, eu acho que experiência para todo mundo, a gente é uma equipe jovem, eles já são mais velhos, já tem mais experiência. Só tem que tirar as coisas boas do campeonato, contentar os próximos campeonatos que a gente vai participar. E sábado que vem, a disputa do terceiro lugar, e certeza que a gente vai levar essa vitória. Perfeito, muito obrigado, Breda. Parabéns pela campanha. Professor, vamos lá. Muito bem, pessoal. Estou com o professor do Rio Claro agora aqui. Professor, o que você acha que faltou para o Rio Claro hoje? Faltou cabeça para o jogo? Ah, não. O time dos caras é um pouco mais experiente do que o nosso. Jogou bem. Valorizar também a vitória deles. Valorizar o elenco que eles têm. É um elenco que já vem bastante tempo jogando junto. A gente tem um tempo jogando junto, mas a gente é novo. É um elenco sub-21. Com meninos que nem sub-16, alguns sub-18. Alguns novos ainda ganhando experiência, e é bom a competição. Competição, dá parabéns para vocês pela competição também, tá? Mas eu acho que faltou um pouquinho de experiência, faltou um pouquinho de ter o tato, não faltou vontade. A gente jogou de igual para igual do começo ao fim. Erros individuais acontecem por conta da idade. Eles também sofreram erros, mas o goleiro teve uma tarde também muito boa, que é o Tiba. Tiba tem todo o meu respeito, já jogou comigo também em outras ocasiões. Mas hoje estava do lado ao contrário e eu tive essa insorte hoje. Em vista, então, um saldo positivo para o Rio Claro, já que é uma equipe sub-21. O goleiro seu, o Breda, já fez outras excelentes partidas aqui. Então sai com um saldo positivo, mas tem o terceiro lugar para buscar ainda. Exatamente, sim. A gente ainda não saiu fora, não tem nada perdido, tá? A gente vai em busca do terceira colocação aí, para estar entre os três aqui dessa competição excelente que estão fazendo, tá? E é tirar esse saldo positivo aí, independente do resultado hoje. Foi um resultado muito alarmante, longo. O jogo não diz o que foi o resultado. Perfeito, muito obrigado. Parabéns pela campanha. Até semana que vem. Agora chega aí, Gato. Mais uma final para o Santa Rita, Gato. É isso aí. Agradecer primeiro a Deus. Agradecer a vocês aí da TV Leme. Uma bela competição. Competição de alto nível. Arbitragem de alto nível. Mesário, filmagem de alto nível. Agradecer a todos vocês. E aí, tamo aí, mais uma, graças a Deus, né? E que venha sábado que vem. Quero saber como que o Santa Rita agora vai se preparar durante essa semana para chegar para a final na semana que vem. Agora nós temos um jogo difícil segunda-feira contra o São Manuel no Municipal. E aí é se preparar para a final. Deixar os jogadores à vontade. Nós temos a Ferreirense também na terça, mas vamos tentar deixar os meninos bem à vontade aí para chegar com tudo nessa final. Perfeito, Gato, muito obrigado, parabéns pela classificação, até semana que vem. É isso aí, pessoal, chegando ao final aqui de mais uma transmissão. Deixo as duas peças que encantaram vocês nessa tarde devido à minha ausência chegarem aqui. Pode pegar o microfone, Bia, é seu. Obrigada, Fábio. É isso aí, pessoal. Finalizando a semifinal da Copa TV Leme. Então, está definida a final União de Santa Cruz das Palmeiras e Santa Rita.
uma final diferente aí do que o pessoal estava palpitando, né? A gente agradece a todos que puderam comparecer na transmissão, toda a nossa equipe técnica, Brandão, produtora Gata, o Costelinha nas câmeras, toda a arbitragem de alto nível que também foi hoje, né? Mantendo o padrão aí. A Bia nos comentários foi muito bem. O que você achou? Como é que foi para você comentar aí, Bia, conosco? Eu amei, me chamem sempre. E... Para de rir. Que jogaço. Jogaço, os né? dois jogos foram muito bons. Cara, você perdeu. Eu tava acompanhando de casa, certo? Uhum. Gostei muito, ó, lançamos aqui Raul Balduino, narrador, Beatriz Rodrigues. Tô sem voz. Comentarista. Né? Calma, na primeira vez é sempre assim, velho. Relaxa, depois você vai acostumar. Mas, gente, vocês estão de parabéns mesmo, parabéns a toda a equipe técnica aí, ao Costelinha nas câmeras, ao Boss aí, a todo mundo que proporcionou essa Copa. E semana que vem é a finalíssima, espero que nenhum contratempo aconteça, que eu possa estar aqui. Sim. Aí agora o encerramento é seu. Isso aí. A gente agradece a todos, né? Agradecer novamente esse show de transmissão que foi, o pessoal participando muito nos comentários. E ainda dá tempo de votar no craque da galera, ainda tem a finalíssima, né? Depois da final vai ter a premiação dos artilheiros, goleiro menos vazado, do campeão e do vice. Então vota lá no craque da galera, não esquece de baixar o aplicativo, baixa lá, você pode rever os jogos também. E é isso aí, pessoal. Desejo a todos uma boa tarde, fiquem com Deus e até semana que vem para a finalíssima.